Olá, crianças, boa tarde, tudo bem com vocês? Espero que sim. Iniciando mais uma semana com a graça de Deus, agradecendo a Deus, por tudo de bom, pela nossa saúde, pela nossa família, por tudo de bom que Ele tem nos dado, Graças a Deus derramado muitas bênçãos na nossa vida, Graças a Deus, protegendo, abençoando todos nós. Muito obrigada, meu Deusinho, E lembrando vocês que vocês podem fazer essa oração todos os dias, Quando vocês acordam, quando vocês vão dormir, Sempre é muito importante agradecer a Deus por tudo, ter essa gratidão no nosso coraçãozinho, que é muito importante, Que gostoso, iniciando mais uma semaninha. Tia Sil, semana nova, cheinha de coisas gostosas pra gente aprender, que delícia! Crianças, vocês sabem, Deixa a tia só arrumar um pouquinho aqui, aí pra ficar melhor, isso, pra tia Sil ficar mais em pezinha aqui. Vocês lembram de umas aulas bem lá atrás, que nós trabalhamos sobre a natureza, Nós falamos sobre o sol, sobre o arco-íris, sobre o dia e a noite, Quanta coisa que a gente aprendeu, Sobre o vento, lembra? Muita coisa interessante, São o nosso dia a dia, o que a gente vive o dia a dia. E nós vamos falar essa semana um tema muito importante, importantíssimo, aliás. Nós vamos falar sobre a água, sobre a chuva, O tema da nossa semana, nós temos dois temas muito importantes. A chuva, que é essencial para a nossa vida, a tia Sil vai conversar um pouquinho a respeito disso com vocês. E também as formas geométricas. Sim, as formas geométricas, a tia Sil vai apresentar para vocês as formas geométricas, tá? Nós vamos entrar essa semana, então nós vamos trabalhar dois temas muito importantes, tá? Vamos começar falando um pouquinho sobre a chuva, sobre a água, Vocês lembram que a tia Sil já falou sobre a chuva, Porque forma as nuvens, e aí vem o solzinho e forma o arco-íris, As gotinhas da água em contato com o sol atravessa as gotinhas da água que formam o arco-íris, Lembra algumas aulas passadas. E nós vamos falar sobre a chuva. A chuva, ela se forma nas nuvens do céu, Principalmente quando está muito calor, então acontece a evaporação, O solzinho vai lá, tá quente, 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 então o calor, ele evapora, A gente não vê, não consegue ver com os nossos olhinhos, mas a evaporação vai para as nuvens ficam carregadinhas de água, Entra em contato lá em cima, que é bem gelado lá em cima, e aonde cai as gotinhas de chuva pra gente. Por que a chuva é importante, tia Sil? Sem a chuva, nós não temos a água, Se não tiver a chuva, os rios, as nascentes dos rios, nós não temos água para tomar. E com o tempo a gente morre, porque se a gente não tomar aguinha, nós morremos de sede, E também a água é importante. Lembra das aulas das plantações nas fazendas? Que precisa da terrinha, precisa da sementinha, precisa da aguinha para molhar a sementinha e o solzinho para fazer as sementinhas germinarem, Então, tudo é um conjunto. A natureza é perfeita de Deus, porque Deus fez essa perfeição. Então, um elemento precisa do outro, Nós falamos sobre o vento, sobre o sol, sobre o dia e a noite, E também agora nós vamos falar sobre a água, tá? Que é fundamental. Sem a água a gente não vive, A gente precisa de água para hidratar o nosso corpo, Principalmente nesses dias de muito calor, tá sem chuva. Vocês observam? Pode observar, se ninguém observou ainda, crianças, ao redor de vocês tem alguma praça? Vocês podem observar lá, tá muito seco. A graminha que era para estar verdinha, agora sem a chuva, tá tudo sequinho, falta a chuvinha vindo do céu, Deus mandar a chuvinha pra gente ter aquela graminha. As árvores agora, é época das árvores perder as folhas. Por que as árvores perdem as folhas? Porque elas precisam de força no tronquinho delas, então ela solta as folhinhas dela para ela ter força, para ela não morrer o tronco. Aí quando vem a chuvinha, o tronco brota de novo, ela fica verdinha de novo. Então é a natureza que ela sabe como agir nesses tempos difíceis de seca. Tá? Então, observe lá fora para você ver, a graminha tá tudo sequinha. E também, na televisão, a gente ouve muito em jornal falar sobre queimadas. Queimadas, Ai, gente, como é triste, O pessoal sem consciência vai lá, coloca fogo nas matas, às vezes sem cuidado, joga alguma coisa que pega fogo,
destrói nossas matas, pega fogo em tudo, mata nossos animaizinhos de lá. Muito triste essa época, a gente escuta muito falar de incêndios, né? O clima, o ar fica sujo, a respiração da gente fica complicada porque a fumaça, muita poluição no ar, então a gente dá aquela gripezinha, o nariz à noite vai dormir, aquela secura, o cheiro de fumaça geralmente é horrível, né? Tudo falta de água, falta da chuva. Então por isso que ela é muito importante na vida da gente. Sem ela a gente não vive. As sementinhas não nascem pra gente ter o alimento. Os animaizinhos morrem de sede porque não tem os riozinhos, né? A vida se acaba sem água, então é muito importante a gente preservar nossa água, cuidar dela, gastar menos água no banho, escovar o dentinho com a torneirinha fechada. Então é muito importante isso, tá, crianças? Conservar e ter a consciência que a água, nosso mundo é muito rico em água, só que nem toda água a gente pode beber. Tá? A água potável do mundo é pouca, porque a gente tem água muito nas praias, mas a água salgada não pode ser consumida. Só a água potável que nasce no meio das nossas matas, né, os nossos rios de água doce, tá? Que a gente pode consumir, beber, tá bom? Então é muito importante que vocês saibam disso, a importância que tem a água para nós, para os nossos seres vivos, né, e para as plantas, para a natureza. Entenderam? Legal? Gostaram de saber um pouquinho sobre a água, sobre a chuva? Que delícia, né? Um dia chuvoso, gostoso, né? A tia vai deixar lá para vocês assistirem um clipe do Cocoricó, tá? Vamos voltar na nossa aulinha. A tia vai deixar lá no grupo, tá? Colocar o link lá, Cocoricó, para vocês verem um clipe muito gostoso. Chama Chove, do Cocoricó, tá? E também nós vamos ir para nossa apostila, olha a atividade da nossa apostila, ó. Apostila módulo 3, tá? Olha que linda, né? Verdinho, olha o sapinho gosta do quê? De água, né? Ah, meu Deus, o sapinho canta lá na lagoa, né? Quanta musiquinha legal que tem da chuvinha. Olha aqui, a página nossa que nós vamos trabalhar é a página 35, tá? Olha aqui, essa musiquinha a gente já cantou lá na escola. Eu vou cantar novamente para vocês aqui, ó, tá? Dançando para chover. Nossa, verdade. Antigamente a seca era tão dura, não chovia, que o pessoal fazia novenas, o pessoal fazia danças. Os índios fazem muito dança da chuva. Quando o pajé, né, via que estava muito seco a floresta, que ele precisava da água dos rios, senão eles não tinham nem o peixe para comer, né, porque os índios vivem da caça e da pesca. Lembra que a tia Sil falou? Então, o rio ia secando, eles se desesperavam, que não ia ter mais o peixinho para eles comerem. O que eles faziam? Eles dançavam, eles faziam a dança da chuva para ver para Deus, né, o pajé deles lá, e mandar a chuvinha para eles, né? Isso é muito importante. Então, nós vamos entrar no tema da chuva. Olha aqui, dançando para chover. Como está o tempo hoje? Vocês podem ir lá fora, né? Vai ter várias atividades que vocês vão ver como o tempo tá lá. E essa daqui é uma delas. Saiam lá fora, na varanda, observem, olha pro céu, observem como tá o tempo. Tá chuvoso hoje, tia Sil? Não sei. Tem sol, tia Sil? Hoje pelo menos tem sol, tá? Eu não sei o dia que vocês forem, porque às vezes vocês não fazem atividade no mesmo dia que a tia Sil grava a aula, né? Então, vocês vão ter que ir lá no dia que vocês forem fazer essa atividade, lá fora, e ver como o tempo tá. Se tiver sol, tem muitas nuvens no céu? Não tem o sol, mas tem nuvens carregadas, nuvens escuras, porque quando tem sol, as nuvens são bem branquinhas. Quando vai chover, as nuvens são mais cinzentadas, elas estão carregadinhas de água, tá? Então tem que observar bem isso, é uma aula de observação, tá? Vão lá fora e ver. Depois que vocês forem lá fora observar como estão o tempo, né? Como está o tempo hoje, vocês vão vir aqui, sentar, tem uma janelinha, tá? E tem a musiquinha aqui, ó. Como está o tempo hoje? Vamos cantar a musiquinha? A janelinha. A janelinha fecha quando está chovendo. A janelinha abre se o sol está aparecendo. Fechou, abriu, fechou, abriu, fechou. Fechou, abriu, fechou, abriu, fechou. O guarda-chuva abre quando está chovendo. O guarda-chuva fecha se o sol está aparecendo. Abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, né? A gente cantava com as mãos, né? Abriu,
fechou, fechou, abriu, fechou, né? Lembra que a gente cantava a musiquinha? Então, tem a musiquinha, a mamãe pode estar cantando pra vocês já ouviram lá na escola, né? Com a tia Sil. E aqui tem uma janelinha linda. O que vocês vão fazer aqui? Depois de observar lá e cantar a musiquinha, vocês vão desenhar aqui como o tempo está lá fora. Se tem o sol, vocês vão desenhar o sol, né? Amarelinho aqui, ó. Faz os raios do sol, bem legal, pode pintar, né? Com tinta, desenhar com canetinha também fica legal. E as nuvens, tem nuvens no céu? Desenha as nuvens no céu, tá? Se está chuvoso, tia Sil, não está com sol, vocês vão desenhar as nuvens meio acinzentadas, tá? Como que é as nuvens acinzentadas? Tia Sil, vocês podem pingar um pouquinho de tinta branca e um pouquinho de tinta preta, misturar num potinho e fazer o cinza, porque o branco com preto, pouquinho preto, ele vira cinza, tá? Vocês podem pintar aqui as nuvens e fazer gotinhas, né? Com canetinhas, aqui com as gotinhas podem ser em azul, porque a água representa o azul, né? Então vocês podem fazer pinguinhos com canetinhas, todos assim, chovendo, é a chuvinha, tá? Se tiver chovendo, agora se tiver sol, sol. Se não tiver nuvens, sol, sol. Se tiver sol e nuvens, o sol e as nuvens. Se tiver sem sol, com as nuvens de chuva, que é as nuvens mais escurinhas, vocês vão desenhar as nuvens mais escurinhas. Combinado? Fechou aqui, tia Sil tá falando demais hoje. Ai, meu Deus do céu, a aula tá ficando comprida. Vamos lá. Depois, mamães, sentem as crianças numa roda de conversa que nós vamos apresentar as formas geométricas. Sim, olha elas aqui. Essas formas geométricas aqui é da tia Ana Paula, a professora de manhã. Ela confeccionou para as crianças, ela dá aulinha para o maternal 1 e maternal 2. Então ela também já tinha feito uma atividade para o maternalzinho 1. Então nós vamos usar o maternal 2 também. Ó, tia Ana, né? Que criativa, né? Legal, muito legal, tia Ana Paula. Então, vocês façam com papel, pode imprimir também. Quem tem impressora, imprime as 4 formas geométricas, tá, crianças? Olha aqui quais são. Ó, crianças, vamos começar com o triângulo. Olha aqui, essa aqui é o triângulo. Olha que linda, tem até um olhinho, ó. O que é a diferença do triângulo, tia Sil? Ele tem 3 lados, tá? Ó, triângulo, tem 3 lados, tá? Esse daqui, quadrado, tem 4 lados, ó. 1, 2, 3, 4. 4 pontinhas, 4 lados. Quadrado, tá? Esse aqui, tia Sil, qual que é? Esse é um círculo. Parece uma bola, mas é uma bola, né? Parece um rostinho também. Só que ele é um círculo. O nome dele nas formas geométricas se chama círculo, tá? E esse daqui, tia Sil, parece um quadrado. Não é um quadrado, sabe por quê? 2 lados dele, ele também tem 4 ladinhos, ó. Ele chama retângulo, ele é um pouquinho diferente. Ele tem 4 lados, só que ele é mais comprido. Esses 2 lados aqui são iguais. Esses 2 lados também, então eles não têm. O quadrado tem 4 lados exatamente iguais. Esse ladinho é igual a esse ladinho tem a mesma medida desse, ó. 4 igualzinho, ele é um quadrado. Esse aqui não. Olha aqui, ó, ele tem esse ladinho aqui e esse igual, e esse ladinho de cima aqui igual, ele é um retângulo, ele é mais comprido, tá? Olha que a diferença, ó, se eu colocar um em cima do outro, ó, sobra todo esse pedaço, ó. Então ele é retângulo, ó, esse é o quadrado e esse é o retângulo, tá bom? Pra vocês verem a diferença que não são iguais, tá? Então, mamães, imprimam, né, as formas geométricas, pode ser em folha. Se vocês tiverem o EVA para fazer isso também fica bem legal. Olha, a tia Ana Paula deu uma ideia ótima, tá? Vocês vão sentar sua criança, né? Crianças sentem pertinho da mamãe, vocês vão colocar as 4 formas na frente do seu filho, né? E peçam, vai falando nominho. Vamos supor, Vinícius, pega pra mamãe o quadrado. Vinícius vai lá, pega o quadrado pra mamãe. Vinícius, pega, vamos usar outra criança. Gabriel, pega o círculo. Gabriel vai pegar o círculo. Quem mais? Augusto, pega o retângulo. O Augusto vai lá, vai pegar o retângulo. Quem mais? Maria Laura, pega o triângulo. Maria Laura vai lá pegar o triângulo.
tá bom? Vocês vão estimulando eles a conhecer as formas geométricas, né? Primeiro vocês mostrem, né? Ou seja, em figuras impressas, ou seja, você pode recortar também, né? E fazer isso aqui também, que é super simplesinho, né? Pode ser feito com papel, com EVA, tá? E apresente o nominho de todos para eles conhecerem, quem ainda não conhece, e espalhem para eles irem pegando e mostrando para vocês. Combinado então? Fechou essa aulinha. Hoje é só a apresentação das formas geométricas para eles começarem a ter noção do nome. A partir de amanhã a gente começa as atividades. Combinado então? Vou deixar aqui um grande beijo, um grande abraço. Tô morrendo de saudade de vocês e até a próxima. Aula online hoje, hein? Tá? Tchau, tchau, crianças.